ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Corpo de taxista é encontrado no São Raimundo e a suspeita é que dois homens tenham cometido o crime. Homem é executado e três adolescentes ficam feridos no Educandos, zona sul da cidade. Ainda no Educandos, uma perna é encontrada embaixo da ponte que liga o bairro ao centro. Lei proíbe que restaurantes cobrem taxa de desperdício dos clientes. E mais um município no interior recebe a programação da TV em Tempo. Pauini, no canal 5. O Jornal em Tempo deste sábado já começou. Olá, boa noite. O corpo de um taxista foi encontrado no São Raimundo. A suspeita é que dois homens podem ter cometido o crime. De acordo com os colegas, os suspeitos estavam nesta pastelaria e foram até o ponto de táxi onde Antônio Carlos Oliveira Reis, de 52 anos, trabalhava e pegaram uma corrida com a vítima. Os rapazes estavam no centro, estavam observando, eles estavam analisando quem iriam pegar, né? Como o Carlos também tinha isso no filme, talvez teria sido facilitado para ele, né? Segundo os familiares, o taxista não fazia corridas para qualquer pessoa. Ele era bem assim, se não foi com a cara, ele não levava e pronto. E acabou que esses dito cujo, um deles era mal encarado, ele acabou aceitando a corrida. Não sei se por necessidade ou por não se identificar mesmo e achar que não teria diferença. Não dá para saber exatamente o que foi, mas que meu pai era bem seletivo com os passageiros, era. Os criminosos vieram com o taxista do centro até o São Raimundo e foi nesta rua, bem atrás do Estádio da Colina, que aconteceu o assassinato. Carlos tentou sair do carro para fugir dos bandidos quando um deles atirou contra a vítima. O taxista foi atingido com um tiro nas costas e ainda chegou a gritar por socorro. Quando os moradores chegaram até o local, Antônio Carlos já estava morto. O pessoal atirou nele, abriu o portão aqui, ele pediu socorro, né? Mas aí já estava em estado já de quase de morte, né? Tipo assim. Aí ele sentou, deitou, depois levantou de novo e deitou, já deu dois suspiros. Depois disso, os criminosos fugiram no táxi da vítima e abandonaram o carro na Compensa Zona Oeste e não levaram nenhum pertence do taxista. Na hora da perícia, nós verificamos que não foi levado nem a carteira, nem o celular, que realmente estava tocando muito o celular dele ainda. Eu creio que seja a família dele que estivesse ligando para ele para saber de notícias, né? Mas até a princípio, pelo que eu soube, não levaram nada. Os familiares esperam as investigações para saber qual foi o real motivo do assassinato. O que pode aparentar se foi um assalto ou não é saber se o meu pai tinha uma quantidade de dinheiro que possa ter chamado a atenção dos ladrões. Ou foi intencionalmente mesmo, foi feito de pré-encomendado, algo assim, não dá para saber. Uma perícia vai ser feita no carro da vítima. O crime vai ser investigado pela Polícia Civil. Uma lei aprovada e publicada este mês proíbe que restaurantes que trabalham no sistema de rodízio e buffet cobrem taxa de desperdício. Quando a Raquel vem com a família ao restaurante, fica de olho no que a criançada serve, para evitar o desperdício e economizar também. Eu deixo ele escolher e aí eu vou regrando algumas coisas, né? Às vezes quer mais batata frita, quer mais macarrão, eu vou tentando mensurar isso daí na quantidade certa dele, né? Da barriguinha. Em alguns restaurantes que oferecem rodízio e buffet, a taxa de desperdício é cobrada. Mas o cliente não é obrigado a pagar. É um direito garantido por lei que começou a valer dia 7 deste mês. Para o PROCON, a cobrança é abusiva. Essa taxa é abusiva, não é? Cabe aos restaurantes que operam com self-service, com rodízio, não é? Questão de buffet, não é? Não fazerem, não executarem a cobrança. O descumprimento da lei pode resultar em multa que varia de R$ 1.000 a R$ 3.000. E é o PROCON quem fiscaliza. Se o consumidor observar na sua conta que está sendo cobrada essa taxa de desperdício, não é? Que varia de restaurante
restaurante, não é? Ele deve chamar o gerente para fazer a retirada da cobrança. Em não retirando, por favor, procure o PROCON para que a gente possa já lavrar o auto de infração e multar o restaurante que assim estiver cobrando. A denúncia pode ser feita por telefone ou o consumidor pode procurar a sede do PROCON no Aleixo. A lei não foi bem recebida pela Associação Brasileira de Bares e Restaurantes no Amazonas. A primeira coisa que a gente acha que o legislador estadual, municipal ou federal tem muito mais coisa para regular do que regular uma taxa de acesso cobrada pelos restaurantes. Então, ao mesmo tempo que a gente não acha legal ter várias legislações em cima do segmento de alimentação fora do lar, a gente nunca é consultado sobre isso. Mas vale mesmo o bom senso. Melhor colocar no prato a quantidade certa, escolher aquilo que vai comer sem excessos e nem prejuízos para nenhum dos lados. Na verdade, isso é uma coisa discricionária, né? É uma relação entre o restaurante e o consumidor. E o consumidor escolhe o restaurante que ele vem preferir. Então, se o restaurante prefere cobrar e o cliente não gosta, o cliente vai procurar outro restaurante. Então, isso é uma coisa discricionária. Democrática. Democrática, não sei. Ontem foi o último dia para que os pré-candidatos aos cargos de governador e vice nas eleições suplementares formassem chapas e fizessem coligações. A disputa pelo governo do Amazonas ficou assim. O ex-governador e ex-prefeito Amazonino Mendes é candidato pelo PDT e Bosco Saraiva, do PSDB, é o vice na coligação com nome a ser definido. Pelo PMDB, o candidato é o senador Eduardo Braga, com Marcelo Ramos, do PR, como vice. Pela coligação, unidos para tirar o Amazonas da UTI. José Ricardo, do PT, é candidato ao governo, tendo Sinésio Campos, do mesmo partido, como vice, pela coligação Compromisso com o Amazonas. A jornalista Liliane Araújo e o policial militar Cabo Lobo foram os indicados para concorrer ao governo pelo PPS, com a coligação Mudança com Segurança. A Rede Sustentabilidade confirmou Luiz Castro como candidato ao governo e João Vitor Taiá, do PSOL, como vice, pela coligação Começo de uma grande mudança. Com a coligação Por um Novo Amazonas, o PSB anunciou Marcelo Serafim como candidato ao governo, com Sirlan Cohen, do PMN, como vice. Rebeca Garcia foi anunciada como candidata ao governo pelo PP. O deputado estadual Abdala Frache, do PTN, concorre como vice na coligação com o nome a ser definido. O vereador Wilker Barreto é candidato pelo PHS e tem como vice a também vereadora professora Jaqueline, do mesmo partido, pela coligação Por um Novo Amazonas. Como você viu aí, 8 candidatos devem disputar o governo do Amazonas. Na eleição suplementar do dia 6 de agosto, ontem, ainda durante as convenções, o terceiro lugar da eleição passada, o deputado federal Silas Câmara, desistiu de disputar o governo do estado. O anúncio foi feito durante a convenção partidária na colônia Terra Nova, Zona Norte. Silas Câmara informou que não será candidato e que o PRB não terá representante nas eleições suplementares. Analisei tudo isso, 9 candidaturas, motivação que todo mundo está tendo para concorrer essa eleição, 14 meses para governar. Muita gente, e aí o povo precisa dar uma olhada, quem de fato é candidato e quem está fazendo um trampolim disso para 2018. Acho que para esse momento é uma coisa muito perigosa. Estou me retirando dessa eleição para dar oportunidade ao Amazonas, para enxergar com muita clareza, sem muita nuvem, tá certo? O que de fato o Amazonas precisa. Uma coisa eu sei, o Amazonas precisa de um governo que comece e termine o seu mandato e que tenha capacidade e experiência para poder fazer o Amazonas voltar a sonhar. Somente isso. Questionado sobre a responsabilidade de apoiar outra candidatura, Silas preferiu não se manifestar e disse que prefere analisar o atual quadro para depois decidir quais caminhos deve tomar. É 48 horas, vou conversar com os partidos que me deram oportunidade, vou conversar com as pessoas que sempre acreditaram em mim, tá certo? Vou conversar com a minha igreja. Terminadas as convenções partidárias, os candidatos terão até segunda-feira para os registros das candidaturas. Daqui a pouco, 10 homens armados e encapuzados executam um homem e ferem 3 adolescentes. O caso foi no Educandos, zona sul da cidade. É já já.